Ah, se você pensar que não tinha ninguém aqui não, moça, ia passar a perna na bicicleta. Aqui o povo fica falando aí que você quer vir, ó. Esperto, moço, ele pegou e fez, foi a fogueira de folha de... Folha de jaca? É que eu gosto de botar fogo, moço. É que eu gosto de botar fogo. É. E dá frio, né? Aham. Eu gosto de botar fogo. Vou abrir aqui. Aí, Silvio, o pessoal lá de novo cruzeiro, Silvio? As vezes que visitar você, que aí agora você vai ver o cruzeiro também. Lá da fazenda. Fazenda consulta, né? É, ué. Fazenda consulta. É, fazenda consulta. Ô, lasqueira. Olha, o novo cruzeiro é longe, né? Não é muito, não. É que nós moramos. Eu nunca fui, não. Nós moramos antes do cruzeiro. Não é bem do cruzeiro, não. É consulta, município do cruzeiro. É, tem muito eucalipto lá, não tem? Tem bastante. Tem. Tem região do eucalipto. Levar Silvio com o machado lá pra ele derrubar um bocado. Ô, de eucalipto. Eu vou derrubar no machado demais. Vamos entrar pra dentro? Vou pegar um negócio pra você aqui, pra você animar. Tá passando tão bom nenhuma hoje, né? Aqui, ó, pra você ver, ó. Lá no cruzeiro, ó. Cachaça Nova Fonte, lá no cruzeiro. Nova Fonte. É. Essa cachaça é boa, né? Aí é, viu, moço? Ainda vem, ô, amor, ainda tem, vem a mulher junto tem ainda, loja, ó. É, tem loja dessa, tem, né? Tem. Tem loja lotada. Tem. Fica lotada. Aí, Silvio, a sereia, a sereia que eu falei que você aí, ó. Essa a foto da sereia, moça? O que é a sereia aqui, ó? Oi, ó, é. A foto da sereia de Vernulito aqui, ó. É? É, da sereia aqui, ó. Tem mesmo, tem. Tem, lógico que tem. Vai tomar uma logo pra... É, eu vou tomar uma dela. Vou tomar uma pinta da sereia. Tá escutada, né? É. E aí, vou pegar um copo aqui. Ah, Silvão, chamanada. Pode fazer assim que abre, ó. Já deslacrei ela. É, é mesmo. Meu Deus! Mas eu tava com sede, moço. Tava voltado logo, né? É, eu tava com sede. Tava com sede, ó. Tava com sede mesmo, viu? Tava. E é boa, não é? É gostosa. É boa. É gostosa. Ô, moço, eu bebo um quarto de pingo, ó, um guaro água. Bebo um quarto. Eu não tenho pesado. E não cai pinga também, não. Eu vejo seus vídeos, eu vejo você é bom no... É. Você é bom no serviço, mas não é bom no camarão de rua também, né? Aham. E é mesmo. Pois é, sim. Nós temos que... Marca um dia pra você mais Rogério lá no, na consulta. Lá você já vai no cruzeiro também. É, tem mais... É perto da pista a consulta? É, consulta é perto da pista. Ah. Sei se é o nome da pista. Até perto. Daqui lá, lá aqui de casa, aqui deu 50, parece. 50 é alguma coisa. Mas não é longe, não. É perto. E eu passei por mamão ainda, passei por mamão. Mas aí tem um lugar também que chama Santa Cruz lá perto, sabe? É. Santa Cruz. Lá tem. É isso aqui também é Santa Cruz. Dentro da pista lá chama Santa Cruz. Lá tem Santa Cruz, tem Cascais lá no cruzeiro, tudo. Uá! É. Então é emendado no outro. É. Aqui também é Santa Cruz, aqui. E o forró vai ser aonde hoje? Hã? Onde vai ser o forró hoje? É lá embaixo do Surugens. Ah. Vai ser o forró lá. Você casa da gente também, senhor? Olha lá que eu ia de domingo, aí de vestir lá. É, eu quase não gosto de ficar dentro de casa, não? É, né? Tá certo. É quando eu não tô trabalhando, eu tô viajando. Tá certo. Você é bom no forró, né? Você dança forró mesmo, né? Dança. Tem negócio de mulher, né? É. É. Tem uma tia minha lá de Paracatu, chama Ana Rita, se você mandar um bigu teteia pra ela. Aham, uhum. Ana Rita? É, Ana Rita lá de Paracatu. Paracatu? É. É, fala aí. Manda um bigu teteia pra Ana Rita, lá de Paracatu. Um bigu teteia pra Ana Rita? Lá de Paracatu? É,
Paracatu? É, paracatu. É o que eu faço no tatu? No tatu? É paratatu? É no tatu? Paracatu. Paracatu é no... É no... É aqui em Minas ou Rio? É Minas. Ah, é mesmo. É Minas. Manda um Bilu Teteia pra Badu e Marcela lá nos Estados Unidos aí. Pra Bilu Teteia pra... Badu e Marcela. Bagu e Marcela? Lá nos Estados Unidos. Estados Unidos? Isso. É. Bilu Teteia pra Bilu Teteia. É. Marcela e Badu. Marcela e Maru. Isso. É. Bilu Teteia pra eles. Lá dos Estados Unidos. É, dos Estados Unidos. O Silvio tá querendo ir nos Estados Unidos. Silvio tá, esse dia eu vi mostrando os ônibus aí, querendo ir pra Belo Horizonte, né? Lá é. Pra... Uhum. Você quer dar uma viajada, né? Não, tem viagem pra algum canto. É. Tem mesmo. Eu tenho hora com 4.000 pau pra catujar, pode de bicicleta. Ô, Silvio, mas... Vou pra Caraí, igual um trem doido. Ô, Silvio. Caraí, né? É. Não, mas vi subir o morro de um sábado de bicicleta. É, né? É. Fácil. A gente ir nos Estados Unidos tem sede de avião. É doido, avião. Tem que pular dentro do avião. Tem que entrar no avião. Cortar no ar, esses aviões que passam aí, tudo indo pros Estados Unidos, ó. É doido. Leo, tá soltando a fumaça. Né? Tá doido? Eu não quero ir no avião, não. Vamos pegar a pedra ali pra ver se vai dar certo, Nudu. Ah, pedra! Colocar aqui no balcão. Ah, eu vou. E eu até esqueci. Não, não Ó, oh, moço, agora vai ficar show de bola. Vai colocar ela ali. Vai combinar até com a mesinha dela? É mesmo, você já pôs combinando com a mesinha. É. Depois tem que trazer a argamassa pra sentar. Pra sentar ela. Pra fixar pra não. Você não pode deixar ela solta. Perfeita. É. A conquinha. Aí a conquinha. É. É só colar ela agora, sim. Só colar. Como é que vai colar ela? Cimento, argamassa. Quer malhar não, bambinha? Aí quando você vir, você for fazer seu café, você já põe aqui em cima. A garrafa, os copos, tá? Deixar ela encostada aqui. Não, mais tarde, não, amanhã eu vim cá com a argamassa. É, pra não cair, né? Se deixar ali, fica solto. Vamos pôr lá no quartinho. Se quebrar. Tá doido. Ô, Silvio, você tem um carro de ferramenta também, né, Silvio? Ah, você tem um carro de ferramenta também, né? Ô, moço, tem ferramenta todo tipo que você quiser. Tem cara, tem coisa, tem machado, tem facão, pó. Tem, ó. Aí sim. E ó, meu facão, ó, dois facão, ó. Aqui minha facoa, eu corto a pau. Aqui meu facão. E a bicicleta, olha. Mostra o cabo do facão aí, Silvio, que você ganhou lá. Olha o cabo do facão. Aí sim. É uma facoa. Parece que é um tecrata, né? É. Cadê o cavalo? A cabeça do cavalo. É. E o outro facão aqui, ó. Onde você fica essas ferramentas dela? Quando ele passa aí, é. As ferramentas do tudo certo, moço. E ó, minha coisa de eu roçar, ó, tem ferramenta do tipo, ó. E tá cortando agora na vaia. Ainda tá cego aí. Babulador não tem um trabalhador igual você, mas não. É, e minha ferramenta que eu fico, quando eu assino, bato a mão nessa coisa. Fazer seda trançada assim, ó, não existe mais quem faz. É só eu mesmo. É só você mesmo. Aqui, ó, outra coisona, ó. E se não pagar, já era. Ah, e outro, ó. Tá bichona aqui, ó, tá bom. Essa foi vavá. Vavá deu erro. Aí é igual o machado, né? É. Corta igual o machado. Essa coisa aqui, ó, tá cortando. Tá. É. Oi, ó. Tudo é de eu roçar. Realmente já foi tudo aí dentro, ó. Quando eu assisto, passa a mão na poça, desce, sai da reta. Na cultivada sozinha, o pau cai travado. É. O pau foi fora, né? É. Só o vento, né, Silvio? Só o vento dela, o pau já cai. Já fui o cunhado, ó. Tem meu machado. Ô, Silvio, mas agora sabe o que eu tava vendo? Uhum. Moço, que tanto mulher que você arrumou lá naquela cidadezinha que você foi, lá no... Uhum. Na pertinho de Castro Volante. Ó o meu machado. Cortando, ó. Agora não vai. Dá pra bigode, né? Esse machado dele é bom, porque se não cortar aqui, eu quebra com essa ponta.
Quebra não? Não quebra, não. Se o machado não cortar embaixo, eu não corto em cima com essa porta. Isso é meu, ó. Ferramenta minha vem tudo guardada. É o que eu precisar, só chegar e abrir o quarto. Mas Silvio, esse cabo machado faz essa outra capelinha que mandou pra você, né? Ela é bom? É bom. Aí eu tinha a camada e a ponta dos pau lá, foi tudo com ele. Foi mesmo. Aí eu tinha a madeira, foi tudo com ele lá, pra fazer caça com o Rogério. Foi mesmo. É, na caixa, passou só pau desse aí, com ele. Nisso aqui, moço, eu tinha a madeira pra fazer aquela seca lá no Cachapado. Duas dúzias de arrastei. É, foi mesmo. Tudo. É. Tudo eu sei fazer. Essa é bom de serviço mesmo. Vou abrir na terra dura daquela, pra assim, não faz. Danado, danado é que e bebendo, eu faço o capeta pra lá. Agora o que não dá sorte é de você arrumar uma mulher, né, moço, de fazer uma moça. Mas você veio com tua, tem mulher não. Tem não, né? Tem não. As mulheres tudo devagar. Mas você fica arrumando e não quer ficar lá mais elas? Uau, como é que fica? Uai? Mas elas não vêm mais a gente. Você já quer trazer, né? É. Vem trazer. Eu falei que ele, moço, que ele tem que arrumar a aposentadoria, que com aposentado as mulheres vai vir em cima dele. Vai vir, vai vir. Aqui eu... tem mais inchado aqui, ó. Tem inchadão, dois inchadão e eu tenho. É, pra desbrotar muito. Eu vou arrumar uma irmã minha pra namorar com você. Cileide, você manda um bilu tetéia pra ela, que chega lá eu mostro ela. Pera aí. Essas mulheres, não é todo gato pega mulher não. Você não. Fala assim, ó, ô Cileide, eu tô aqui em Santa Cruz. Fala pra falar. Ô Cileide, eu tô aqui em Santa Cruz. Você vem. Da próxima vez você vem mais Rogério que eu quero te ver. Na próxima vez você vem mais Rogério que eu quero te ver. Eu vou tomar mais uma. Rogério vai tomar uma, né, Rogério? Não. Deixa eu tomar mais. Vai tomar mais. Seu copo tá lá, ó. Rapaz, só que a gente corta. O quarto das ferramentas, Silvio? Isso aqui é o quarto da bagunça. Eu falo. O quarto da bagunça de ferramenta. Aqui já veio um... Não, eu já fui no tripé. Eu só fui uma vez. Você arrumou uma namorada lá no tripé na praça de dia, não quis ir mais ela. A viúva? É, mas você não mexe viúva, né? Não é muito chegado viúva, não, né? Não, eu não. Não sou viúva. Não é viúva, né? É a viúva. Tá boa. Você domestou hoje ainda, Cavaz? Toma não. Não, né? Você tem que deixar a bateria carregada pra você tomar lá nos fulogênios, né, Silvio? É, tenho. Os fulogênios guardar ela. Você guarda assim pra você tomar amanhã, na semana? Uhum. Guarda ela. Essa pinga pro Silvio aí, moço, dura uns 15 dias. Né, Silvio? Uhum. Será que dura uns 15 dias? Ah, dura é nada. Porque 15 dias eu já bebi a bebida toda a hora. Essa pinga aí lá da fazenda queixada, Silvio, no fruzeiro. Ô moço, eu ligo até escrito, olha. É, escreveu tudo. Ela é amarelinha assim porque ela tá. É, esse faz ela. E é bonita, Erlito. Olha ela. Tem ela amarelinha assim, tem ela branca, tem ela de abacaxi. Ah. Já com meia adocicadinha. Oh, é bom, viu? Escreveu. Eu gosto dela assim, ela pura não tá muito. Né? E os meninos, é todos seus filhos? É, ah, moço. Família grande. Um dia você falou, não, moço, eu esqueço, eu tenho que anotar no papel. Ela, qual é o nome deles? Aqui é Renan. Renan? Maria Cauane e Raoni. Ah, é. Renan, Maria Cauane e Raoni. E eu esqueço, eu tenho que anotar no papel, minha amiga. É, muita gente também. É, isso, você tá doido? Silvio tá ali. Ceará. Ceará. É, lê aí, Silvio. Ceará. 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 Meio. Tá? Meio. Melhor. Ô, tá lindo. Oeste. E. Me. Ah, tá. Me. Be. Bebê. Bebê. Bebeado. No 2 e no 11. No 2 no 11. Numerado. É. No bebê. No bebê.
Ah, por isso você bebe, tá escrito aí no, no não bebê. Isso aí. Tá escrito pra não beber, você tá bebendo? Na consulta, mas Rogério, marca aí. Não, eu já tenho mais carro, né? Que é. É que eles têm carro. É. Deixa um dia de sábado, nós saímos cedo, é, né, Silvio? É, vai, almoça lá, mas não, tem assim. Carro, tem nós, tudo. Lá perto de Rogério, lá perto de casa tem, vai ter um boteco, Mané do Barrigudo. Mané do Barrigudo? É. Mas só te falar pro Catugina mais perto, não? Não é não, é mais longe. Só pra chegar em Catugina, assim, só pra chegar na 116 é 50. Ah, então aí, aí a hora de chegar na 116. 50, tinha que voltar mais até Catugia, eu acho que é 7, 57. É. E Catugia aqui dá quanto? Dá uns 13, 14 mais ou menos. É quase que não muda muita coisa, é não. É 20 que eu trabalho. É, ali acho que de lá de casa aqui vai ser uns 50 e alguma coisa. Não deu nem 51, não. Deve e eu zerei uns... lá em casa. É. Essa estrada aí passada por Caraí eu não conheço. Tá boa, viu, moça? Eu não conheço, não. Asfalto. Faz queixadinha ou não? Cê, é, você não faz queixadinha não, você corta direto. Em vez de você andar com queixadinha, você corta direto. Eu já passei lá o sinal, então eu sei. É fácil demais, não tem nem como errar, não. Tem não. É, todo jeito que você fazer, você sai. É, eu passo queixadinha e antes tem uma estrada que entra pra queixadinha e tem outra esquerda. É, você segue direto ali no pessoal do escaladinho. Isso. É. O pai do Dr. Jacques, aquele. Sacada que eu sei que era tudo eu sozinho. Foi, né? Foi. Eu vi o vídeo. Aí eu sozinho tendo vara lá embaixo e carregando, ó, lá embaixo, é longe. E ficou bonito, Silvio. É, tudo sei que vai trançar, tudo eu sei fazer. É, tiver a madeira comigo mesmo. É. Quem vê aqui ficou. É amarrado de corãozinho aí, ó. Amarrado, isso tudo aí eu fiz. Esse ficou de terra. É. Eu não gastei dia nenhum não pra fazer essa cega, não. Não. E eu tinha madeira e carregando, eu juntando. É, pra secar aquele caso de beira de estrada, né? Secar da redor. Ninguém sabe, passa ruim e bom. Verdade, tem que secar, né? Aí eu tenho que secar redor. Sei que na porta eu cozinho tudo. Ainda fiz repartimento de seco aí. É. Ninguém bagunça, né, Silvio? Aqui eu fiz aqui, ó, chará. Disse que é pra pôr a mulher aqui dentro. E ela já era. Já era. É pra ela não pular a janela. Se ela pular a janela, depois que ela correr. Aqui é verdade mesmo, viu? Você viu aqueles volantes ali, Silvio? Ah? E esse volante aqui, mano? Esse é o volante do carro, é, irmão? É. É, só foi porque eu aí, desse não. Eu já vi o vídeo, tá? Amarelo, a casa dela não sai de mão ali. Isso aqui é dela, até aqui é dela. Ali minha sobrinha mora ali, Rosana, Leninha mora ali, Rosana mora ali mais no meio, Lúcia mora naquela casa branca mais pra rio. Também. Nossa, tem e o outro sobrinho meu mora ali em cima, ó. Tem bastante piso em perto, né? É, tem mais gente na outra grota de lá também? Tem. É, na outra grota tem. E lá naquela casa, Silvio? É, você sempre teve um porrazão aqui, né, Silvio? Uhum, teve. É. Porra, Mirage? É, você dá uma sombra uma quentinha também. É, eu dou uma é. Ô, Silvio, na casa amarela, Silvio? Lá, tá falando de lá da casa amarela. Aham. Olha a casa amarela lá do seu Cícero. Seu Cícero? É. É de boa? É. Tá que eu não fico aí, não. É que eu não fiquei, não. É que eu fiquei a viagem. Ah. Isso aí de outro perto. Do outro lado. Tá bom, aqui. De outra nação de gente, né, Silvio? É outra nação de gente pra lá. Então, que outro jeito. Você morava aqui antes? Hã? Você morava aqui antes ou não? É, morava era aqui mesmo, mas eu ficava mais era fora trabalhando. Ah. Aí eu fico mais era fora. Agora eu vi um vídeo seu que você ficou bravo um dia que o cara chamou você de gostoso. É. E eles gravam tu, meu coração de que não, já gravou? Já gravou. Olha, mas não gravou não, ó. Ô moço, aí for falar alguma coisa diferente, o moço grava tudo. Já não pode falar nada pode não. Pode não. Coisa boa, né? É, só coisa boa só, de que grava tudo. É. Que o povo gosta. Grava eu trabalhando e tudo. É. O povo gosta, que você é humilde, né? Aham. Uhum. E é mesmo.